Tá gravando. Vamos lá, galera. Boa tarde já. Espero que estejam todos bem. Eu tô bem. Obrigado por perguntarem. Esse vídeo aqui não vai ser sobre produtos digitais, dados, IA, né, sobre nada de trabalho tecnologia. Esse vídeo vai ser sobre cara, como correr me trouxe mais autoconsciência. Acho que me fez me comparar menos com as pessoas. Bom, vocês não se importam, eu vou comer uma banana. Mas vamos lá. Há uns 2 anos eu treino CrossFit e é um esporte bem competitivo. Eu sou competitivo pra caramba. Tô tentando olhar pra câmera, mas eu acabo olhando pra mim. Então, desculpem aí, tô pegando jeito ainda. Então, uns dois anos que eu treino CrossFit. Participei de algumas competições, peguei alguns pódios. E CrossFit é extremamente competitivo. Eu sou uma pessoa muito competitiva. E quando eu ia correr com a galera do CrossFit, eu obviamente ficava pra trás da galera, né? Pra quem não me conhece pessoalmente, eu tenho 1,83 m. Agora eu tô com 106 quilos, mas até começo do... Até o metade do ano passado eu tava com 120 quilos. E essa época eu tentava correr com a galera. E aí, me comparando com eles, né, pela minha competitividade, os caras têm ali, sei lá, 1,75 m, 1,80 m, mas tudo ali com 68 quilos, 70 quilos, 80 quilos, bem mais condicionados do que eu também. Então, pô, os caras correm ali num pace de 4,5, 5, cravado. E obviamente eu não aguentava correr com os caras, corria 1 quilômetro e a canelite atacava, tava morrendo. Eu corria ali no máximo, sei lá, contando com os treinos ali, 2, 3 quilômetros por semana, né? Sempre nisso. Dando o primeiro quilômetro eu morria. E aí, eu decidi que até o fim desse ano aqui, hoje é dia 16 de novembro de 2024, eu ia correr 5 quilômetros ininterruptos. E aí, a primeira coisa que eu fiz, eu aproveitei, tá? Porque, né? Eu precisava voltar ali, fazia uns 3 meses que eu não tava treinando direito. Tava engordando de novo, tava bem mal fisicamente de novo. E aí eu participado com a galera do trabalho. Obrigado, pessoal, vocês me ajudaram muito. De uma competição ali de treinar todo dia por 31 dias. E pensei, pô, por que não, né, tentar correr aí? Então a primeira coisa que eu fiz foi... eu andei aqui no percurso do meu bairro. Minha gata querendo fugir. Eu andei aqui no bairro 5 quilômetros, vi o percurso ali que daria 5 quilômetros, fiz uma caminhada num domingo, e aí foi, pô, tranquilo, andando, né? E aí a minha ideia era conseguir desses 5, correr pelo menos 1 quilômetro sem parar. Aí no primeiro dia eu consegui correr 2,5 km, e aí chega numa subida, que tem umas 4 subidas no percurso que são assim, bem íngremes assim. Corri 2,5 km, subi esses 700 metros aí da subida, andando, caminhando rápido. Depois eu consegui correr o resto, né, o restante também. E... já era. E o restante eu fui correndo, corri, né, o restante. E aí eu pensei, pô, caramba, consigo, né? E aí eu comecei a correr, cara. Ainda eu corri nessa semana, eu corri 2, 3 vezes nessa primeira semana. Na outra semana também, é sempre esse percurso de 5 km e pouco, né, 5,200. Sempre nessas subidas ali, a maior parte delas eu não conseguia correr.
Já começava a sentir ele cansaço, sem ar, e aí deixava a minha cabeça me vencer, né? Esse é um grande ponto, cara. Primeiro quilômetro, assim, a minha cabeça pensava, agora não mais, né? Mas, tipo, eu já pensava que eu não ia, não tô aguentando. E até que no final de semana eu fui pra um local aqui da cidade, na prefeitura, e, e aí ele não tem pouca subida, bem tranquilo, ele é um parque. É o parque aqui da prefeitura de Sorocaba, pra quem conhece. Daí eu corri meus primeiros 5 quilômetros ininterruptos, né, em 2 semanas treinando. E aí eu percebi, falei, puta, cara, eu acho que eu era capaz de fazer isso o tempo todo, só que correndo com os outros eu ia no ritmo deles, né? E eu tendo meu próprio ritmo, eu conseguia controlar o meu... Consigo controlar meu batimento cardíaco, sei quando dá uma forçadinha ou não. E aí, o meu primeiro... acho que o meu primeiro pace médio foi bizarro, assim, foi 8 alto, né? E... Só que assim, cara, é uma questão de não, realmente de não me comparar mais. É o meu pace, é o pace confortável. Agora eu tô... depois eu comecei a fazer ali em 7,5, o percurso geral, né? A média. Depois eu comecei a fazer em 6 alto. Agora eu tô fazendo ali, tipo, 6,20, 6,30 nesse percurso que não tem tanta subida. E, cara, correr sozinho me ajudou muito, cara. Eu sempre tô ouvindo ali um audiolivro, né, alguma playlist, né, ouvindo música. E se eu estivesse correndo com outras pessoas nesse início aqui, provavelmente eu teria desistido, né? Porque se eu ainda correr... Nossa, tem uma aranha bizarra aqui, cara. É pra lá, filha. Não matei ela, tá? Protetora dos animais. Só pedi gentilmente pra ela ir pro lado. Enfim, se eu estivesse correndo com outra pessoa, provavelmente eu teria desanimado, tá? Então, provavelmente em algum momento eu vou começar a correr com a galera. Acho que até pra eu sair um pouco da zona de conforto, né, que eu quero evoluir. E eu odeio correr, tá? Não curto correr, não. Mas quando eu não corro, essa semana mesmo, eu corri só uma vez, que foi hoje. E, cara, me fez muita falta. Bizarro, mas eu não gosto. Mas é isso, cara, eu queria passar essa visão. Eu acho que eu corri ao todo desde o dia 30 de setembro. Não, acho que foi dia 1º de outubro. Desde o dia 1º de outubro eu já corri acho que 89 quilômetros no total. Pode ser pouco, né? Mais uma vez, comparando com outras pessoas, é pouco. Mas é o meu recorde. Acho que nem quando eu jogava futebol, nas cadeiras de base, eu corri tanto assim em um mês. E no total foram 17 treinos, ou 16, não sei. Depois eu preciso olhar no meu Strava certinho. Talvez eu vou tentar colocar aqui na tela, ver se eu aprendi a fazer isso. Mas é isso, cara. Tipo, acho que não se comparar e não tentar competir o tempo todo pode ser benéfico, né? Tá no meu sangue competir, eu gosto de vencer. Mas às vezes é bom ir com calma. Valeu, galera.